Mas deu visto, meu bem. Monta o vídeo igual, entendeu? Monta antes. Pra dizer que é pro ano novo, entendeu? Achei legal esse vídeo aí. A mulher toda de cabeça, toda descabelada, desanimada. Depois mostra a mulher pra tomar, entendeu? Não desista, acredita, tudo vai passar. Thank you.
você quiser ouvir, porque ele joga de casa, ele é uma viagem, ele vai estar aqui, ele vai se filmar, você pode ver. Macarrão, Yanê. Tá bom, mamãe? Tá bom, mamãe? Não, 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 não
Bem, que hora que eu falei que você ia segurar ele, me poder coisar, sentei ele um tempão esperando. Que foi? Eu vou
Yeah, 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 y